Olá, pessoal. Eu sou a professora Isa Novas e estou aqui hoje para fazer algo inédito no canal. Vou falar para vocês hoje sobre uma crônica. É o primeiro vídeo de crônica aqui no canal. Então, eu vou pedir, se você gostar, por favor, deixe aqui nos comentários. Assim eu posso trazer mais vídeos sobre crônicas. Crônica é um texto bem curtinho. Eu vou iniciar com a leitura da crônica Recado ao Senhor 903. Se por acaso você já conhece essa crônica, é só pular para a parte da análise, tá bom? Então vamos iniciar a leitura da crônica. Crônica publicada em 9 de outubro de 1954, Recado ao Senhor 903, do Rubem Braga. Vizinho, quem fala aqui é o homem do 103. Recebi outro dia, consternado, a visita do zelador, que me mostrou a carta em que o senhor reclamava contra o barulho em meu apartamento. Recebi depois a sua própria visita pessoal, devia ser meia-noite, e a sua veemente reclamação verbal. Devo dizer que estou desolado com tudo isso e lhe dou inteira razão. O regulamento do prédio é explícito e, se não o fosse, o senhor ainda teria ao seu lado a lei e a polícia. Quem trabalha o dia inteiro tem direito ao repouso noturno e é impossível repousar no 903 quando há vozes, passos e músicas no 1003. Ou melhor, é impossível ao 903 dormir quando o 1003 se agita, pois, como não sei o seu nome, nem o senhor sabe o meu, ficamos reduzidos a ser dois números empilhados em dezenas de outros. Eu, 1003, me limito a leste pelo 1005, a oeste pelo 1001, ao sul pelo Oceano Atlântico, ao norte pelo 1004, ao alto pelo 1103 e embaixo pelo 903, que é o senhor. Todos esses números são comportados e silenciosos, apenas eu e o Oceano Atlântico fazemos algum ruído e funcionamos fora dos horários civis. Nós dois apenas nos agitamos e bramimos ao sabor da maré, dos ventos e da lua. Prometo sinceramente adotar, depois das 22 horas, de hoje em diante, um comportamento de manso azul. Prometo, quem vier à minha casa, perdão, ao meu número, será convidado a se retirar às 21h45 e explicarei. O 903 precisa repousar das 22 às 7 horas, pois às 8h15 deve deixar o 783 para tomar o 109, que o levará até o 527 de outra rua, onde ele trabalha na sala 305. Nossa vida, vizinho, está toda numerada e reconheço que ela só pode ser tolerável quando um número não incomoda outro número, mas o respeita, ficando dentro do limite de seus algarismos. Peço-lhe desculpas e prometo silêncio. Mas que me seja permitido sonhar com outra vida e outro mundo, em que um homem batesse a porta do outro e dissesse: vizinho, são 3 horas da manhã e ouvi música em tua casa, aqui estou. E o outro respondesse: entra, vizinho, e come do meu pão, e bebe de meu vinho. Aqui estamos todos a bailar e cantar, pois descobrimos que a vida é curta e a lua é bela. E o homem trouxesse a sua mulher, e os dois ficassem entre os amigos e amigas do vizinho, entoando canções para agradecer a Deus o brilho das estrelas, e o murmúrio da brisa das árvores, e o dom da vida, e a amizade entre os humanos, e o amor e a paz. Bem, a crônica, gente, é uma narrativa ficcional, um texto literário, mas ao mesmo tempo serve como um documento. Por quê? Porque a crônica retrata um fragmento da realidade da época. Eu falei para vocês que essa crônica foi publicada em 1954, portanto, é um fragmento, um recorte da vida daquela sociedade naquela época. Nós temos aqui um narrador em primeira pessoa.
Esse narrador, ele não conversa com o leitor, mas ele conversa com o seu vizinho, né? Então é o 1003 conversando com o 903. É uma espécie de carta-resposta a uma queixa, né, que foi feita pelo 903. Essa crônica foi publicada no Rio de Janeiro e nessa época, gente, as grandes cidades, né, eram ícones de transformação social, as indústrias estavam crescendo, a vida urbana estava se instalando. E a gente vê, né, dentro da crônica, esse processo de transformação social, o progresso da vida urbana e também as suas consequências. E quais são essas consequências? Vou citar aqui algumas, tá? Todas as pessoas, por exemplo, serem obrigadas a seguir certos padrões sociais, como, por exemplo, horários pré-determinados, que é o que fala a crônica, né? Então, fazer silêncio após um determinado horário. Faz também um paralelo entre as obrigações do adulto e o desfrutar a vida, como se fossem coisas contraditórias. Será que se eu seguir a vida de um adulto, então eu não posso desfrutar as belezas da vida? Né? A crônica traz esse questionamento, né? Será que é possível conciliar as duas coisas? Diz também, né, sobre as pessoas das grandes cidades, né? Como se as pessoas perdessem as suas identidades. Lembrando que na crônica as personagens são tratadas como números, as personagens não têm nomes. Um outro ponto importante é que as pessoas dentro de uma vida urbana, elas estão muito próximas fisicamente, né? Elas estão empilhadas, como diz lá na crônica, né? Em prédios, mas essa proximidade física é, ao mesmo tempo, contraditória ao distanciamento social entre as pessoas, tá? Então, aquela cena, vamos pensar, né, antigamente, aquela cena dos vizinhos sentados na calçada, conversando, fica cada vez, dentro das grandes cidades, mais difícil ver essa cena, né? Porque as pessoas estão cada vez mais distantes, apesar da proximidade física. A crônica termina com uma reflexão e uma proposta de mudança, porque o narrador, ele sonha com algo diferente, algo, de certa forma, utópico, né? Ele diz assim, né, que as pessoas devem conciliar a vida moderna, essa vida urbana, esse progresso, né, da vida urbana, com o aproveitar as pequenas coisas da vida, aproveitar os amigos, aproveitar a família, aproveitar o contato com a natureza. Bem, gente, essa crônica eu quis trazer, né, justamente essa crônica para vocês, porque é uma crônica que eu gosto muito e porque ela gera muitas reflexões sobre essa vida urbana. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui, por favor, porque assim eu posso trazer outras crônicas, ok? Beijos, tchau, tchau e até o próximo vídeo.